Em primeiro lugar, obrigado pelo convite, poder estar aqui com vocês e compartilhar algumas ideias. Acho um pouquinho pretensioso, talvez, o título de que a gente possa falar sobre o futuro da internet, mas, de qualquer forma, a gente quer trazer aqui para vocês algumas provocações e algumas reflexões que a gente pode fazer em conjunto sobre o que pode ser essa emergente indústria internet. Bom, o que a gente queria compartilhar, então... Aliás, vamos começar fazendo esclarecimento, né? Existem várias empresas que dizem que são o maior serviço internet do Brasil e nós somos uma delas. Na realidade, a polêmica vem diminuindo um pouquinho. Eu acho que a gente tem aí dois ou três competidores que se destacam. Nós somos a segunda empresa em base de assinantes pagantes, nós somos a segunda empresa em audiência. E nós temos uma das maiores bases de acesso livre também. A gente não está divulgando o número de assinantes de acesso livre, mas nós temos uma das maiores bases de acesso livre. E para exercitar um pouco aqui as ideias do que é uma empresa internet, a gente trouxe para vocês, de forma sucinta, de forma breve, algumas informações. A primeira é dar uma avaliada no crescimento da internet no Brasil. Em 99, o número de usuários da internet dobrou. Né? Nós somos considerados no mercado uma das empresas que tem os números mais conservadores. Nós trabalhamos hoje com o número de internautas no Brasil entre 5 e 6 milhões de pessoas. Né? Isso não é o número total de assinantes. A gente estima que para cada assinante pagante exista algo como 1,9 a 2,1 pessoas que utilizam a internet. O nosso número agora de final de abril eram 500 mil assinantes pagantes. Né? Esse número ele não foi muito afetado, a gente esperava que ele fosse mais afetado pela emergência, pelo surgimento do serviço de internet gratuito. Isso não aconteceu, embora a gente tenha um produto que é um produto chamado Terra Livre, que é um produto que a gente não cobra. O que acabou acontecendo foi que as duas maiores empresas, nós e o nosso concorrente, nós acabamos posicionando o nosso produto pago como um produto premium, fechando áreas de conteúdo e dando serviços adicionais. E com isso a gente não só conseguiu sustentar a base de assinantes pagantes, como conseguiu aumentar essa base. Para vocês terem uma ideia do que é hoje um serviço internet, isso aqui não é uma propaganda de terra, isso aqui é só para que a gente use como um referencial para a nossa discussão hoje. Nós tivemos algo em abril como 400 milhões de page views por mês. E nós estamos projetando para o final desse ano algo perto de 1 bilhão de page views por mês. Tá? Isso nos faz estimar, e aí a gente tem uma série de métricas que a gente estima isso, quer dizer, uma coisa que a internet é pródiga em logs, e esses logs a gente estuda permanentemente esses números. Na realidade, a gente tem muito mais dados hoje do que a gente consegue, de fato analisar. Mas a gente imagina que a gente tem entre 400 e 400 mil pessoas visitando o conteúdo Terra por dia. O que nos faz afirmar que se nós fôssemos um jornal, nós já estaríamos entre os três jornais, nós não somos um jornal, mas se fôssemos um jornal, já estaríamos entre os três maiores jornais do país. Também, um outro dado interessante para vocês é que no mês de abril, a nossa média foi de estar transitando 4,8 milhões de mensagens de e-mail por dia. Essas 4,8 milhões de mensagens, elas foram originadas ou foram destinadas para assinantes ou para usuários Terra. A gente está falando em Terra aqui porque, na verdade, eu acho que quando a gente foi convidado para esse painel, a gente ainda usava o nome ZAS e a gente deixou de usar o nome ZAS agora no início desse ano. Nós fizemos uma campanha relâmpago, em duas semanas nós assumimos o nome Terra e hoje é o nome que a gente usa. Esses referenciais de números é para dizer para vocês que a internet ela já é percebida como mídia. Né? Nós tínhamos inicialmente um compromisso esse ano, o nosso compromisso Terra Brasil, era com uma receita em torno de 12 milhões de dólares de publicidade de internet. A gente fez uma primeira revisão dessa receita para 14 milhões de dólares. E agora nós vamos fazer uma próxima revisão que deve levar essa receita para 20 milhões de dólares. Então, por um lado, vocês veem que é um negócio pequeno ainda, mas se vocês compararem com o nosso resultado do ano passado a gente vendeu em publicidade internet, nós vendemos 4 milhões de dólares.
Se a gente fizer 20 esse ano, a gente vai ter um crescimento espantoso aí, de 5 vezes, um crescimento de 5 vezes a receita do ano passado. Também para dar um referencial para vocês, do que são essas empresas, a terra esse ano no Brasil, incluindo a receita, as receitas de acesso, as receitas de publicidade, receitas de e-commerce, a gente deve fazer perto de 50 milhões de dólares de receita total. E terra no mundo todo, hoje nós estamos atuando em 14 países, a receita total de terra projetada era 220 milhões de dólares, isso antes da aquisição do Laicos, e agora com a aquisição do Laicos a gente passou a ter um novo compromisso de 600 milhões de dólares, que é mais ou menos a projeção que o Laicos tem. Bom, um pouquinho sobre a natureza da internet para a gente poder posicionar a nossa discussão, né? Nós consideramos que a internet é uma mídia, uma nova mídia. E ela tem, o diferencial mais notável dela é que ela é uma mídia 100% bidirecional. Isso se reflete em todos os conteúdos que têm audiência, isso se reflete em todas as nossas ações e cada vez mais a gente está procurando desenvolver essa dimensão do negócio, talvez como a dimensão mais importante. Além disso, a internet ela permite o estabelecimento de um ambiente transacional. Então, não existiu nenhuma outra mídia que permitiu que se fizesse transações na hora, durante, por exemplo, a veiculação de um anúncio ou durante a veiculação de uma campanha. E por esses dois motivos, né, a gente vem discutindo um pouquinho como é que deve ser entendido esse fenômeno de internet. Quer dizer, ninguém entende o espaço, a internet é um espaço muito experimental e, de novo, quer dizer, as ideias que a gente está trazendo para vocês, elas não têm, por um lado, essas ideias, elas não têm nenhuma presunção de se estabelecerem como coisas definitivas, e o que a gente quer mais fazer aqui é, enfim, provocações ou reflexões que vocês possam discutir. Então, uma coisa que a gente se pergunta é assim, quer dizer, se a TV é a mídia de entretenimento por natureza, se a mídia impressa é uma mídia de informação, então aí nós achamos que a internet é uma mídia de relacionamento. O que quer que seja isso, a gente acha que talvez esteja aí o segredo dessa nova mídia internet. Um pouco da percepção da importância da internet vem dessas assunções, esses quase dogmas, né, que a internet ela deverá afetar todos os negócios. Quer dizer, no mínimo a internet afeta um negócio na medida que ela, como ferramenta para o negócio, ela consegue reduzir custos, ela consegue aumentar a eficiência, ela consegue aumentar, enfim, a qualidade final do serviço ou dos produtos das empresas. Mas também se imagina que alguns negócios podem deixar de existir. Ou mudar radicalmente de formato. Tá? Um exemplo que é muito usado é o famoso exemplo da distribuição. Isso, claro, não é uma coisa de curto prazo, provavelmente é uma coisa de longo prazo, mas da distribuição de música via internet. Quer dizer, quando música for distribuída via internet, talvez a necessidade do meio físico, do meio de transporte do CD desapareça. Isso é só um exemplo, né? Alguns economistas e antropólogos e sociólogos desses mais de vanguarda, eles imaginam que a internet ela pode ter a longo prazo todo um efeito importante de desintermediação, quer dizer que vários negócios podem ser feitos direto entre os produtores e os consumidores e, enfim, com todos os ganhos de desintermediação que isso pode acarretar. Além disso, possivelmente novos negócios vão surgir, eles já estão surgindo, né? Quer dizer, se vocês imaginarem uma oportunidade business to business, em que as empresas podem fazer bids entre fornecedores e fazer um instant bid e conseguir, enfim, preços muito mais adequados e que um organizador de bids possa surgir como um prestador de serviço para empresas com um ambiente inteiramente novo de negócios, quer dizer, isso é o que se quer dizer quando se diz que novos negócios poderão surgir. Posicionar um pouquinho o que é uma empresa como Terra, né? E para que vocês entendam, né? essa comunidade, a comunidade de telecomunicações e nós de internet, né? A gente não participa muito dessa comunidade. Nesse curto espaço de tempo de meio dia que eu tive aqui, eu cheguei ontem de noite, e olhando para o cenário, para a praia, hoje eu tive a oportunidade de aproveitar um pouquinho a piscina, vendo o clima das pessoas aqui, quer dizer, eu acho que definitivamente as empresas de internet deveriam fazer parte dessa comunidade. Acho que o argumento definitivo foi um bonezinho, para mim, pelo menos foi o boné que o Show usou no vídeo hoje de manhã, que eu achei fantástico. Então, eu digo, olha, nós, empresas de internet, nós temos que vir fazer parte
dessa comunidade, porque ela parece ter muito potencial nesse cenário de praia e com a camaradagem que se percebe aqui. Mas, enfim, nós nos entendemos como empresas de serviços online, ou também chamados portais, né? Essas empresas são entendidas como empresas de mídia. O que quer que seja isso, quer dizer, mídia interativa, é assim que as empresas se entendem. Tá? E nós não nos consideramos nem uma empresa de telecomunicações, nem uma empresa de tecnologia. Talvez a gente seja uma mistura, ou a gente tenha insumos dessas duas indústrias para construir esse negócio que é o negócio internet. E, em última análise, a missão de uma empresa dessas, a missão de um portal, é criar tráfego, é desenvolver tráfego, é construir tráfego. A gente quer cada vez mais gente indo para esses ambientes. E quando a gente diz mais gente, os portais horizontais, eles querem muita gente. Quer dizer, eles querem ter um efeito, talvez como um efeito a longo prazo, um efeito como o efeito que a televisão tem. E a partir dessa construção de tráfego, a segunda parte da missão é qualificar esse tráfego, entender essas pessoas, entender seus hábitos de consumo, entender o seu comportamento de diversão, de entretenimento, apoiar essas pessoas no seu dia a dia profissional. E uma vez que a gente tem o tráfego, uma vez que a gente conheça as pessoas, uma vez que a gente consiga entender quem são essas pessoas, se imagina então que vão haver inúmeras oportunidades de geração de receita. Um pouquinho sobre o conteúdo internet. O que vem sendo desenvolvido até agora são esses canais temáticos dentro de portais horizontais e se começa agora a investir mais nos portais verticais. Um portal horizontal é um conteúdo como o Zeiss, né? O Zeiss Terra. Nós temos as últimas notícias, nós temos as notícias de esporte, nós temos notícias econômicas de Bolsa de Valores, nós temos canais em que as pessoas vão para encontrar namorados, para encontrar outras pessoas. Nós temos canais de chat, nós temos serviços em que as pessoas podem, enfim, pedir, encomendar bens, comprar coisas. E isso é que se posiciona, então, como um portal horizontal, né? Um portal vertical, por exemplo, seria o que nós lançamos agora há pouco, se chama Terra Esportes. E a ideia final de um portal vertical, como Terra Esportes, é desenvolver com cada usuário um profile dele, descobrir qual é o time que ele torce, mandar por e-mail todas as novidades específicas sobre aquele time que ele torce, trazer essa pessoa para um ambiente em que ela participe do ponto de vista de dar suas opiniões, levar essas opiniões para o treinador do time. Isso aqui eu estou dando um exemplo de futebol, mas isso pode servir para qualquer esporte, enfim. Quer dizer, desenvolver verticalmente, aprofundar verticalmente um determinado tema. Além disso, na questão de conteúdo da internet, existem desafios aí que surgem. Um deles, óbvio, né, é o desafio do aumento de banda. Nós começamos junto com Telefônica e junto com a NET, com o serviço Virtual, e lá no sul com o NetSul, nós começamos a oferecer a internet via DSL e via cabo. E o conteúdo para a internet em broadband, ele é totalmente diferente, ou ele tem o potencial de ser totalmente diferente do conteúdo da internet comum. Se vocês olharem, por exemplo, para nossas iniciativas hoje nessa área, nós estamos construindo, no nosso escritório em São Paulo, nós estamos construindo um pequeno estúdio de TV. A gente vem já há 6 meses licenciando várias músicas da música popular brasileira, para que a gente possa transmitir essas músicas por MP3. Então são vários, enfim, várias iniciativas que a gente tem para que a gente possa enfrentar esse desafio do broadband. Outro desafio é o tal do jornalismo de relacionamento. Na parte de conteúdo, tudo que a gente faz que tem relacionamento nos dá audiência. Poucas coisas que são puramente transladadas da mídia tradicional, da mídia impressa, dão audiência como os canais de relacionamento. O canal de maior audiência, isso não é um fenômeno do Terra, isso acontece em todo o mercado brasileiro e também no mercado americano. O canal que tem maior audiência, historicamente, são as salas de chat. Nós temos um canal que se chama Alma Gêmeas, talvez vocês já tenham ouvido falar dele, que é um canal de matching, que é um canal de namoro. E nós temos hoje perto de 300 mil pessoas e esse canal funciona mais ou menos assim. Quer dizer, a gente dá o perfil de uma pessoa que a gente está procurando. Por exemplo, estou procurando
uma menina que tenha entre, sei lá, 15 e 50 anos, que tenha, por exemplo, que goste, por exemplo, de esportes, de cinema. E se eu, por exemplo, entrar com uma seleção dessas, eu possivelmente eu vou ter perto de 100 mil aplicantes, né? E aí eu começo a descobrir, puxa, eu tenho que ser um pouco mais restritivo, um pouco mais seletivo, não tão broadband, talvez, na minha seleção. Mas esse é o canal de Alma Gêmeas, e ali o canal de Alma Gêmeas, por exemplo, tem assuntos correlatos, a gente dá horóscopo, a gente dá dicas do primeiro encontro, enfim. Esses canais são, tradicionalmente, os canais de maior audiência na internet. Então, um novo formato que a gente imagina que vai surgir é o tal do jornalismo de relacionamento, onde as pessoas não só consomem as notícias, mas elas participam disso, elas dão suas opiniões, elas ajudam a escrever. Quer dizer, a impressão que dá é que nessa mídia internet, as coisas todas são feitas a quatro mãos, porque as pessoas participam, elas não estão só lá escutando, elas querem dizer alguma coisa, elas querem ser ouvidas. Como empresa de mídia, então, a gente lida com dois tipos de tecnologias diferentes. Uma é tecnologia de distribuição, né? Então, quer dizer, para a gente, telefonia, ou ISDN, ou ADSL, ou cabo, ou wireless, ou satélite, ou mesmo sinais de fumaça, isso tá incluído aí só para chamar a atenção de vocês, quer dizer, não importa a banda, não importa a tecnologia, a gente quer distribuir esse conteúdo interativo através de todos os meios possíveis de distribuição existentes. Como o Parpitch, né, a gente acha que sinal de fumaça não vai ter muita banda para a internet. Mas, enfim, se essa tecnologia evoluir, talvez a gente consiga distribuir por todos esses meios. E a gente lida também com outra tecnologia, ou com uma outra classe de tecnologias, que são tecnologias de publicação. Essas a gente opera mais de perto, porque aqui parece que está um dos núcleos de missão crítica das empresas de internet. Elas são tecnologias como, por exemplo, um ambiente de publicação multimídia, onde a gente quer ter as imagens animadas, essas imagens animadas clicáveis, e na hora, por exemplo, que a gente está vendo um snapshot, está vendo um sample de um filme, a gente pode ligar, por exemplo, na roupa da mocinha e ver que essa roupa foi, enfim, comprada numa determinada loja, que tem um determinado preço. Quer dizer, vai desde oportunidades como essa, até, por exemplo, a gente está olhando um sample de um jogo de futebol e a gente quer saber qual é, por exemplo, o histórico, o profile de um dos jogadores, quantas partidas ele jogou, quantos gols ele já fez, quantas faltas ele cometeu. Então, esse tipo de interatividade, esse tipo de olhar para uma tela e ter múltiplas publicações interrelacionadas ao mesmo tempo é o que a gente chama de ambiente de publicação multimídia. Uma outra coisa, isso aqui são só exemplos, gente, porque a gente tem meia hora para apresentar esse assunto para vocês. Esse assunto, naturalmente, ele pode dar espaço para muito mais discussão. Então, enfim, a gente pegou quatro exemplos para trazer. Uma outra coisa são essas bases de dados com esses inference engines, né? Tem uma empresa que entende muito disso no mundo, deve ser uma empresa conhecida de vocês, que é a Amazon. A gente já tentou comprar essa tecnologia da Amazon, que ela vem desenvolvendo há muito tempo. Não sei se vocês sabem que hoje a Amazon, se vocês comprarem na Amazon dois livros e um CD, a Amazon consegue sugerir mais 7 livros e mais 5 CDs. Se vocês comprarem dois CDs e um livro, ela então consegue sugerir 3 livros e 4 CDs. Mas essa tecnologia é uma tecnologia que só eles têm. Naturalmente, eles não vendem, porque isso é considerado o core do negócio deles, é considerado aplicação de missão crítica. E são coisas que Terra, por exemplo, vai ter que desenvolver. Uma outra coisa, essa um pouquinho mais, que está um pouquinho mais para frente, é a gente ter uma plataforma de publicação client-based. Significa que no PC das pessoas a gente vai instalar uma parte do sistema de publicação, porque aí a gente, em avanço, vai mandando partes de um last news, de um breaking news, e aí a gente consegue fazer coisas notáveis. Por exemplo, a gente pode... vocês imaginem que numa determinada situação tem uma pessoa muito doente e essa pessoa tem todo um profile, tem toda a vida dela, e a gente começa a transmitir essas coisas já para as pessoas, para que se ela ficar boa ou se houver um desfecho negativo, enfim, a gente possa rapidamente ter no PC das pessoas informações sobre esse assunto. Tá?
Aqui, tipicamente, é uma tela do Terra Plus, que é o Broadband. Isso aqui só para quebrar um pouquinho o ritmo da apresentação. Aqui, um outro exemplo, a gente lançou isso no Rio de Janeiro, com a Telefônica Celular, que é um canal WAP, para dizer o seguinte, quer dizer, o que está acontecendo com os portais, o que está acontecendo com essas empresas, né, é que, devido à convergência dos meios, nós estamos considerando que um portal, ele tem um insumo, que é um insumo conteúdo, que é um insumo jornalístico, que é um insumo jogos, que é um insumo plataforma de software, que tem que operar, que tem que ser publicado em vários dispositivos diferentes. O dispositivo pode ser um Web TV, pode ser telefonia fixa, até telefonia fixa, né? Vocês imaginem um serviço em que a gente pudesse contar com toda a base que existe na internet, mas acessar isso via telefone, porque no momento a gente não tem como ligar o laptop, ou a gente não tem como usar o PC, ou então, por exemplo, que a gente possa mandar um e-mail para alguém via telefone, né? Isso inclui o WAP, isso inclui a distribuição cable modem, isso inclui distribuição tecnologias DSL e, naturalmente, PCs. Um pouquinho sobre o futuro, né, o que pode ser o futuro das empresas de serviços online. Né? Em primeiro lugar, quer dizer, uma coisa que a gente vem desenvolvendo a internet no Brasil, acho que desde que ela surgiu, em 94, a gente já estava envolvido com a internet e depois, enfim, a gente passou a fazer parte de um grupo de mídia, hoje a gente faz parte de um grupo de mídia e telecomunicações, que é o Grupo Telefônica, e de repente a gente viu que nessa trajetória, né, a gente tem uma grande valorização, e essa valorização que o mercado considera que existe, que até agora vem caindo um pouco, mas que ainda assim é muito expressiva face aos resultados que essas empresas têm, essa valorização tem nos atrapalhado bastante, porque às vezes a gente entra numa reunião com um grande banco, em geral com o presidente ou vice-presidente de um grande banco, e essa é uma experiência que eu tenho tido com alguma frequência, ou mesmo de uma outra empresa qualquer, e em geral a recepção ela não é muito calorosa, porque o pessoal diz assim, ela vem aqueles que valem não sei quantos bilhões, daí o sujeito já começa a reunião perguntando assim, puxa, mas quanto vocês faturaram mesmo? Puxa, é pouco, hein, para os bilhões que vocês valem. Então, a nossa resposta tem sido assim, quer dizer, em primeiro lugar, nós não temos culpa, né? Segundo, a gente nem acredita. Mas em terceiro, quer dizer, em algum momento, né, o mercado vai querer uma resposta para o valuation dessas empresas. E essa resposta tem que ser, certamente, um crescimento muito rápido, combinado com formas de gerar caixa, formas de gerar caixa livre, para que possa, então, se atingir o resultado econômico que essas valorizações projetam. O que a gente tem visto é que, por um lado, esse crescimento está acontecendo e, por outro, existe uma tendência muito forte de consolidação nesse setor, consolidação e concentração. Né? Para a região latino-americana, a gente, enfim, imaginava que, possivelmente, a gente pode ter dentro dessa camada de portais horizontais entre 2 ou 3 players. Né? Agora, a gente fez uma aquisição recente, que é a aquisição do Lycos, e com essa aquisição, a Terra, enfim, pretende estar se candidatando a ser um player global de internet, também atuando nos Estados Unidos, com conteúdo de língua inglesa, mas certamente, quer dizer, os indicadores são que existe uma tendência forte de consolidação e concentração. Essa aquisição do Lycos também apoia essa noção. E, finalmente, né, existe todo um relacionamento para ser construído com as empresas de telecomunicações e com as empresas de mídia. Com empresas de telecomunicações, a gente, em alguns momentos, teve algumas discussões, empresas de telecomunicações e empresas de tecnologia, a gente teve algumas discussões que a gente encaminhou mais ou menos no seguinte sentido. A gente disse, olha, nós não somos nem uma empresa de telecomunicações nem de tecnologia, e a gente quer ter toda a nossa infraestrutura operada. O que a gente quer é comprar capacidade, mas a gente não precisa operar a infraestrutura de conectividade. Né? E a gente tem feito alguns exercícios de modelos para tentar passar para possíveis candidatos que possam operar tudo, toda a parte de conectividade e até alocar os servidores de publicação. Os servidores de publicação, sim, a gente não só quer operar, eles não precisam naturalmente estar nas nossas dependências hoje. Se vocês olharem Terra, por exemplo, nós estamos em 150 cidades, 151 cidades, para ser mais exato, e em 129 dessas cidades a gente tem servidores de publicação. Mas esses a gente quer operar e a gente, enfim,
coloca lá dentro os nossos temas de publicação. Mas o resto, quer dizer, todos os meios, a gente não necessariamente tem que operar. E melhor que isso ainda seria se a gente pudesse pagar por capacidade. Ups. Finalmente, esse é o último slide. Como não podia deixar de ser, queria apresentar para vocês algumas ideias aí que são pura futurologia, né? Eu acho que já uns 2 anos atrás, um daqueles articulistas da Wired, o nome dele é George Gilder, acho que ele até anda meio sumido, mas a gente gostava, eu pelo menos gostava muito de ler ele. Ele apresentou um desafio que era o seguinte, ele disse, olha, quando a Microsoft estava desenvolvendo o Windows, não tinha plataforma que sustentasse o Windows. E ela só teve tanto sucesso, porque na hora que a plataforma de hardware surgiu, eles tinham o Windows quase pronto. E na internet, o grande paradigma que vai se atingir é o paradigma da banda infinita, né? Isso aqui, dito para vocês que são especialistas na área, pode até, enfim, parecer meio anacrônico, né? Mas a gente que não é da área, eu fico imaginando o seguinte, quer dizer, fibra na casa das pessoas, eu acho que até o Brasil vai ter um dia, quer dizer, a possível discussão vai ser se vai ser daqui a 5 anos ou se vai ser daqui a 100 anos ou 70 anos. Mas eu imagino que, enfim, que um dia a fibra vai chegar na casa das pessoas. E em 100 anos eu poderia, não sendo especialista da área, eu poderia desafiá-los, poderia apostar, olha, eu acho que fibra em 100 anos, mesmo no Brasil, chega na casa das pessoas. De qualquer forma, o paradigma da banda infinita, o que ele diz é o seguinte, olha, um dia a gente vai conseguir transportar imagens animadas com high definition, a gente vai conseguir transportar música, talvez nem precise de MP3, a gente vai conseguir transportar tudo para a casa das pessoas. Então, quer dizer, que nova internet é essa? Que novo meio é esse? Que mídia nova é essa? Esse é um das provocações aqui para vocês refletirem. A outra é a conectividade onipresente, quer dizer, quanto mais dispositivos a gente tiver no carro, no celular, em casa, na medida que os eletrodomésticos possam receber, né, com esse novo sistema de endereçamento que vai estender o endereçamento IP, talvez a gente consiga realmente colocar a geladeira ligada na internet e comandar ela de longe. Então, esse paradigma da conectividade onipresente junto, né, nessa combinação com banda infinita, né, dá pano para a manga para a gente imaginar coisas. E, finalmente, eu me lembro que o Eduardo Costa, que criou o programa Softex, o programa de exportação de software, uma vez eu me lembro que numa apresentação dele, ele disse que ele achava que a próxima grande coisa para acontecer, depois do surgimento do computador, era o desaparecimento do computador, quando ele estaria permeado em todos os dispositivos na nossa casa, em todo lugar na nossa vida. Então, a gente nem veria mais ele. Né? E se o computador desaparece junto com a internet, ou seja, ele está em toda parte, então, a gente, possivelmente, isso significa um ponto de encontro da convergência, quer dizer, onde a gente vai ter distribuição desde imagens animadas, de som, de serviços, que a gente vai poder comprar bens, a gente vai poder se informar. Enfim, a gente talvez tenha uma interface muito mais rica com o mundo que nos cerca, e no caso da internet, essa interface pode ser mais rica com as pessoas que fazem parte desse mundo, porque eu insisto, quer dizer, dos nossos canais sempre de maior audiência são aqueles canais em que pessoas falam com pessoas e que o nosso papel meramente é criar um ambiente incitador, um ambiente inspiracional que faça com que as pessoas falem sobre determinados assuntos ou desenvolvam determinados temas umas com as outras. Com isso, eu de novo agradeço o convite, agradeço a presença e espero ter trazido alguma coisa para vocês aí. Obrigado.